Ano passado a gente fez a Design Weeks. Quem tá aqui e ainda não conferiu, que é novo no canal, procura lá na playlist do canal, tem a Design Weeks. Tem tanto o Bom Dia UX especial Design Weeks, quanto o Design Weeks. E a gente falou de várias coisas e a segunda semana da Design Weeks foi sobre carreira. E a gente falou sobre carreira de design e carreira no mercado, sobre experiência do funcionário, né, do colaborador e liderança. E durante todos esses 3 dias de talks, a gente falou muito sobre se conhecer, entender em que momento você está e para onde você quer chegar. Eu acho muito difícil, baseado no que eu defendo como profissional, eu te dizer, Bruno, que o legal é você deixar o que o mercado ou a empresa está desenhando para você. Eu tenho muita dificuldade de te dar essa dica. Eu vou sempre dar a dica do acho que vale a pena você desenhar sua própria carreira, você definir quem você é e onde você quer chegar. Também tem uma live, né, do IGTV no nosso Instagram, do Design Team BR, com o Hirata, falando disso. Onde ele diz que ele não desenhou, mas ele mostra quais as vantagens disso e tal. Vale a pena ir lá ver também. Mas, o que você acha, Lemes? Eu acho que a gente tem que desenhar. Eu acho que é um desenho em conjunto, mas quem é o dono é você. Você é o dono. E concordo contigo nessa. Você é o dono. Existem situações que sim, você vai se conectar, vai conectar o seu desenho ao da empresa. E vai fazer algumas adaptações, mas para aquele momento. Não significa que você vai ficar 20 anos naquela empresa. E por isso, você tem que ter a independência de conseguir desconectar e continuar com a sua autonomia sobre a sua carreira nesse sentido. Diga. É, então, mas isso que você falou é legal. É conjunto, mas é conjunto. Eu tive um dos primeiros chefes que eu tive, ele falou uma coisa para mim que eu guardei, que é a relação sua com a empresa é como se fosse um namoro ou um casamento. Assim. Tem que ser, enquanto estiver sendo bom para os dois lados. E é conjunto, mas tem que fazer sentido para você. Porque a pergunta do Bruno, que eu entendo é... Ah, seguir o desenho da empresa... Seguir é tipo assim, eu não vou fazer nenhum aporte sobre isso, vou deixar dizerem o que eu vou ser. Ah, dá errado? Não dá. Tem muita empresa que é de carreira e a pessoa fica 15, 20 anos e a empresa vai definindo o seu rumo. E ok, pode funcionar. Mas a minha esposa saiu de uma empresa recente que a maior preocupação dela era... Ela estava fazendo coisas e não estava se desenvolvendo em outras, que ela falou assim, cara, a minha empregabilidade está em xeque aqui. Porque se eu começar a seguir o que a empresa quer que eu faça, e eu olho para o mercado e o mercado talvez não esteja falando essa mesma língua, esse mesmo idioma, pode ser que você se prejudique na hora de você procurar um novo emprego. Porque inevitavelmente a gente vai precisar de um novo emprego. A gente é sempre assim. Então eu acho que você desenhar a sua carreira e você definir vai te ajudar. Óbvio que não é fácil, tá, gente? Não tô falando assim, é moleza. Vou aqui sentar e desenhar um papel. Não, é complicado. Às vezes você muda. Eu desenho e sei lá, a cada 2, 3 anos tem que mudar tudo aqui, porque as coisas às vezes mudam na minha cabeça. Mas isso me ajuda a saber se aquele lugar onde eu tô é vantajoso para mim ou não, né, Rodrigo? Se tá me acrescentando. Exato. É, eu acho que esse discernimento de saber se o que a empresa está desenhando contigo naquele momento que você está com ela é benefício para você ou não, é fundamental. E chega uma hora que aí você olha e fala, pô, não está rolando casamento, que é o que você falou, não está rolando casamento, vamos divorciar. O que são os meus bens nesse casamento? Sua carreira é um deles. Né? Exato. Então, usando que eu evoluí, né? Que eu evoluí, exato, assim, qual é o nível que eu estou agora? Um exemplo, vamos ser mais prático, eu dentro da empresa eu virei de júnior para pleno, e graças à empresa isso aconteceu, então agora esse é o meu bem, que eu vou tirar do casamento, e vai ser minha divisão, e isso eu vou carregar para o próximo. Então eu acho que esse é um bom exemplo que você deu em referência ao que a Ana está passando, e que as pessoas têm que se preocupar, a carreira é sua. É um casamento com divisão de bens. Enquanto estão juntos, os dois usufruem. E tem a ver com o que você vai contar da história que você passou ali também. Porque isso é normal. Eu sei que vocês se preocupam. Lá na Tech, os designers do meu time se preocupavam muito com isso. Ah, Buriti, que história eu vou contar lá fora quando eu precisar de uma nova vaga, né? O que eu vou poder dizer o que eu fiz? Qual foi o caminho? Então, sim, nós como empresa, eu ali como líder, tinha um papel de ajudar eles. E isso eu acho fundamental, tá, gente? Você não pode ter
essa preocupação da pessoa sair do seu time, porque isso vai acontecer, todo mundo, né? Não esqueça que você fez isso um dia. Eu me considero responsável pela empregabilidade do meu liderado também. Ajudar ele a manter o currículo dele legal, sabe? Um currículo que, quando ele olhar para alguém, alguém não vai falar para ele assim, porra, mas você não faz nada do que o mercado está pedindo, né? Você não está falando o que o mercado está correndo atrás. Isso é uma preocupação que tem que ter.